Olá, tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comentem aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Ok, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma música muito bonita. O nome da música é Esquenta Moreninha, música do grande compositor Assisão. Essa música foi gravada pelo Trio Nordestino e foi um sucesso. Vamos aos acordes! Pessoal, essa música é bem fácil, certo? E vai ficar ainda mais fácil na nossa aula. O ritmo dela é arrastapé, já vou mostrar como é que faz. O tom é Mi menor e o primeiro acorde é o acorde de Mi menor, que a gente vai tocar desse jeito, ó. Si, Mi, Sol. Depois teremos o acorde de Si, que vai ser tocado dessa forma, ó. Si, Ré sustenido, Fá sustenido. Depois teremos o acorde de Mi maior, que vai ser tocado dessa forma, Mi maior com a sétima. Si, Ré, Mi, Sol sustenido. E por último teremos o acorde de Lá menor, que vai ser tocado dessa forma, Lá, Dó, Mi. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca essa música aqui nos baixos, certo? Lembrando, o tom da música é Mi menor, o ritmo é arrastapé, ó, um arrastapé bem simples. Arrastapé nada mais nada menos que o ritmo de shot, um pouco mais acelerado. Eu estou tocando aqui, ó, Mi, Mi menor, certo? Como é que eu cheguei aqui, ó? Eu tenho aqui Dó, Sol, Ré, Lá, Mi. Esse é o primeiro acorde da música. O segundo acorde vai ser o Si maior, que a gente pode fazer aqui, ou também a gente pode fazer Si com a sétima, certo? E mesmo esquema para fazer o ritmo, a alternância é essa. Depois a gente vai ter o acorde de Mi com a sétima, que a gente vai fazer dessa forma. E por último, teremos o acorde de Lá menor, que está logo abaixo. Mesma alternância. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música. Eu vou fazer aqui bem devagarzinho para vocês verem e vou disponibilizar para vocês aí a imagem com as notas, os dedos, os acordes, tudo facilitado. Ela começa aqui, ó, com o dedo 4 na nota Sol e a gente vai fazer 4 vezes. Mais uma vez, o solo um pouco mais devagar. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos. No solo dessa música, a gente vai tocar basicamente Mi menor, Si maior, Mi menor de novo, depois Mi com a sétima, aí Lá menor, Mi menor, aí vai fazer Lá, Si e Mi menor. Vai ficar desse jeito, ó. Mais uma vez, um pouco mais devagar.
pessoal, vamos ver aqui agora. Eu vou cantar música, certo? Vou tocar os acordes aqui no teclado, vou tocar aqui no baixo e vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde, tá bom? Ela começa com Mi menor. Esquenta moreninha, aí já vai pro Si maior. Esquenta moreninha, Mi menor. Tem uma fogueirinha, Si maior. No meu coração, Mi menor de novo. Esquenta moreninha, Si maior. Esquenta moreninha, Mi menor. Tem uma fogueirinha, Si maior. No meu coração. Aí ele começa a cantar o verso da música, né? Mi menor. Vamos ao botequim, pois assim fica melhor. Si maior. Tomar umas e outras e cair dentro do forró. Curtir uma ressaca no seu colo. Aí agora vai fazer o Mi com a sétima. No seu colo estou seguro. Lá menor. Sem conta com seus Mi menor. No cantinho. Aí agora ele faz Fá sustenido maior. Si maior. Atrás do muro. Mi menor. Tem boy na linha. Aí vai pra Si maior. Nem que chova canivete. Aí vai pra Si maior. Eu sou teu, meu bem. Aí repete. Tem boi na linha, Si maior. Tem, Mi menor. Nem que chova canivete. Eu sou teu, meu bem. Depois disso, pessoal, a gente faz o solo de novo, volta lá pro começo da música e canta a música todinha do começo. A música basicamente é isso, pessoal. É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal. Comenta aqui qual música você quer aprender. Comenta aqui se estão gostando das aulas, se está difícil, se está fácil, tá bom? Lembrando, quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró, tudo facilitado, do jeitinho que eu ensino aqui no YouTube, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Quem quiser ter aulas comigo online, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Um abraço e vamos tocar sanfona, que sanfona não é difícil. Sanfona, fácil. Com você até